Você é uma peneira ou você é uma esponja? Isso é o que decide o que a tua vida é. Se você é uma peneira ou se você é uma esponja. Mas como assim? Quando você é uma peneira, você filtra tudo que você recebe. Você tira a sujeira, você deixa passar só as coisas boas, as coisas limpas, as coisas que te crescem, que te fazem crescer. Quando você é uma esponja, você absorve tudo. E quando a gente absorve tudo, a gente se acha fodão, eu consigo absorver tudo. Só que a peneira, ela filtra. Ela tira o cascalho, tira as pedras, deixa passar só o pó. E esse pó são as coisas boas. Quando você é uma esponja, você absorve tudo de bom, tudo que é informação e tudo de ruim, tudo que é negativo, tudo vem aqui para dentro da tua cabeça. Fica tudo gravado, fica tudo guardado no teu cérebro. Porque o teu cérebro vira uma esponja. Você absorve tudo, você é aquela esponja, você é o Bob Esponja. Só que aí nada dá certo. Por que que nada dá certo? Porque você absorveu tudo. Você misturou coisas boas com coisas ruins. Você não peneirou. Você não filtrou. O teu cérebro vai brigar contigo mesmo. Ele vai ser o teu pior inimigo. As más influências, a negatividade. Chega aqui. Aquela pessoa falando bem no cantinho do teu ouvido, assim, ó, bem mais. Isso não vai dar certo. Eu nunca tentei, mas não vai dar certo. É melhor você parar. É melhor você sair disso. E isso aqui vira algo dentro do teu cérebro, essas informações negativas. Porque você vai receber. Eu recebi muita informação assim. Sai disso, gargalhadas. Virei piada. Eu virei o chato da festa. Eu virei aquela pessoa que ninguém queria conversar, porque eu estava cheio de informações e eu queria passar também para os outros. Mas a negatividade é tão grande que te deixa na dúvida. Será que eu estou indo pelo caminho certo? Será que é isso que eu devo fazer? Porque tem um anjinho aqui falando, vai dar certo. Mas desse lado aqui, tem aquele capetinha com o tridente falando, para com isso, vai dar tudo errado. Vai dar tudo errado, nem tenta. Aí você briga com você mesmo. Isso é ser uma esponja. Você absorve boas informações e um monte de mais informações de negatividade, de pessoas que nunca tentaram fazer 1% do que você está tentando. Mas elas sabem que não vai dar certo. Elas sabem que se você tentar, você vai se dar mal. Você tem até os seus projetos. Você sonha em ter a sua loja. Você sonha em trabalhar em casa. Você sonha em ser o seu próprio patrão. Mas a pessoa teve patrão a vida inteira. Desde os 10, 15, 20 anos, ela teve patrão a vida inteira. E ela vai falar para você, esse negócio de trabalhar para você mesmo, sai fora. Isso aí não dá certo, meu irmão. E essas são as informações que o esponja absorve. Quando você vira uma peneira, é como se você estivesse ligando o botão do fogo. Entendeu? Foda-se. É ele mesmo. É como se você estivesse apertando esse botão. Você vai ouvir um monte de balela, um monte de besteira. Muita gente chata. Muita gente que nunca tentou nada na vida vem te dizer o que você tem nos seus projetos, nos seus sonhos, no teu coração, que nada disso vai dar certo. Aí você é uma peneira. Aquilo ali, ó, filtra. Filtra, fica só no lixo ali dentro da peneira, que depois você joga onde? No lixão, na vala, porque você filtrou. Você trouxe só coisas boas para tua mente. Você trouxe só a positividade. Você trouxe positividade. Você acreditou. Não é porque você acredita que você consegue tudo. Você tem que fazer por onde? Você vai fazer por onde? Não é que tem que fazer.
Ah, eu quero comprar um carrão que eu vi na televisão. Você viu na televisão como milhões de pessoas negativas viram. Se você for na loja, bota uma roupa boa, a sua roupa boa, limpinha, bonita, vai na loja. Chega na loja como se fosse comprar aquele carro naquele momento. Pode estar duro, sem um centavo no bolso. Senta, entra no carro, pede a chave para ligar ele, sente a potência do motor dele, acelera. E imagina, isso aqui já é meu. E é assim que você consegue as coisas, porque você vai lutar. Você está botando uma mensagem positiva no teu cérebro. Você vai conseguir o que você quiser. O que você quiser. Tira um dia, tira 3 dias da tua vida e vive como você gostaria de viver. Tira 3 dias da sua vida. Imagina o que que você quer fazer. Ah, eu gostaria de ter condições de andar no meu helicóptero. É, logo partir logo com o helicóptero. Pega uma merreca, se sacrifica. Tira um dia da sua vida e anda no helicóptero. Bota a sua melhor roupa, se sente rico, se tiver um relógio, bota um cordão e tira aquele dia. Ah, eu tenho vontade de ir num restaurante onde só o suco é 200 reais. Um copo de água é 20 conto, 30 conto. Vai nesse restaurante, bota a sua melhor roupa, bota um perfume, fica cheiroso, bonitinho. Se não for bonitinho, dá um jeito. Maquia, bota pó, bota talco, mas vai. Vai nesse restaurante e tira aquele dia ali e fala, eu sou assim. Isso aqui é a minha vida. Pega aquele suco de 300 reais o suco. Pega o suco, bebe ele, sente, você está naquele lugar ali. Aquilo ali já é seu. Aquilo ali é seu. Aquilo ali vai transformar a tua vida. Vive aquele dia como você gostaria de ser, o que você imagina ser, como é a vida com dinheiro. Mesmo que você se esguele, mas tira pelo menos um dia da sua vida e faz isso. Realiza um sonho. Você não tem condições de ir para Disney, de ir para outro país, mas um sonho para você se sentir rico, para você se sentir bem. Aquilo que você imagina que um cara que tem dinheiro faz. Faz isso. Faz. Dá um jeito. Para tudo a gente dá um jeito. Dá um jeito e vive aquele dia como se fosse a sua vida rotineira. Experimenta isso. Se sente bem. E você vai ver. Que você vai fazer o possível, você vai começar a transformar a tua vida para você ter vários dias durante o ano, durante o mês, durante a semana, como aquele ali. Você merece, você pode. Não fica dando ouvido a pessoas negativas, não fica dando ouvido a pessoas que vêm falar coisas que não vão ser feitas, que não vão ser conseguidas, e que ele nunca tentou. Isso que me irrita, isso me deixa... Parece, eu não gosto de dizer ódio, mas me deixa com muita raiva, porque a pessoa nunca tentou nada do que você está tentando, do que você sonha, dos seus projetos. Ela nunca fez nada, mas ela vai dizer para você que você está errado e que você não vai conseguir. Então não seja uma esponja, não seja uma esponja, seja uma peneira. Filtre, penere, jogue essas pessoas no lixo, no lixo. Fica na tua cabeça só coisas boas. Tira até o que você ouviu desde a infância. Sobre dinheiro, sobre segurança de trabalho. Ah, dinheiro é a desgraça do mundo. Dinheiro não compra saúde, dinheiro não traz felicidade. Dinheiro não presta, o rico não vai para o céu. A melhor coisa que você pode ter na sua vida é uma carteira assinada, mesmo que seja com salário mínimo. Apaga isso da tua mente. Apaga isso da sua mente agora. Se refaz, se recompõe, formata o teu HD. Dinheiro traz felicidade, sim. Dinheiro traz saúde, sim. Traz, sim. Compra os melhores remédios, os melhores hospitais. Dinheiro só não compra a morte. A morte é para todo mundo. Mas o dinheiro traz até amor e paixão. Oh, cabelo branco da lancha. Emprego de carteira assinada é bom, beleza. Mas se você ganha 10 vezes mais trabalhando para você, 100 vezes mais trabalhando para você, por que o emprego de carteira assinada com um salário mínimo é a segurança? Se você já tem anos de segurança em um mês.
Então filtra, formata o teu HD. E como eu falei no início, não seja uma esponja. Vem ser peneira. Seja uma peneira gigante. Filtre tudo e com certeza todos os seus projetos, todos os seus sonhos vão se realizar. Não vão se realizar. Você vai realizar todos os seus sonhos e todos os seus projetos.